ser caro, ousado. Cairo! Ergir-se-á-te! Vou chutar flecha! Se auto-intitulava rei por ter matado o rei anterior. Alguém que tu conhecias? Aldis. Um homem bondoso. Confiava nas pessoas. Ele confiou neste usurpador? Neste Rolfer? Não. Aldis confiou em mim. E eu, que sou estúpido, confiei em Rolfer. Então agora buscas vingança. Um caminho perigoso. Olha quem fala. Eu sou um perito na matéria. Farias